galerinha, sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal do Casal Chuva Cabra. Como é que vocês estão, galerinha? Eu estou muito bem. E vocês? Espero que vocês estejam muito melhor ainda, tá certo? Já vai se inscrevendo aí nesse canal maravilhoso e lindo. E já deixa o like, porque isso aí ajuda, tá certo? Ativa o sininho, tá daquele jeito. E vamos embora, né? Vocês lembram, né, da nova etapa, né? Os dois pivetão ali, aí. O Mucho Doido e a Mucha Doida. Daquele jeito. Galerinha, é o seguinte, nós estamos indo agora, certo? Nós vamos lá para um médico, uma ginecologista, né? Porque vamos começar aí a fazer esses tratamentos da morte de fome, né? Porque se a gente quer ter um bigolinho próximo ano, então a gente já tem que começar a fazer os exames, para ver se tá tudo certo, tá tudo bem com ela. Porque, galera, como eu disse a vocês, ela tem alergia, né? A medicações. Então, ela tem um pouco de medo com algumas coisas. Eu não sei se vocês têm alguma notícia de pessoas que, tipo, têm alergia, ou então parentes de vocês que tiveram os bebês totalmente, tipo, seguro, tranquilo, entendeu? Então, se vocês tiverem aí alguma coisa assim, comenta aí que eu vou estar olhando, tá certo? Pera, deixa eu só botar essa comida aqui desses gatos rapidinho aqui, pera aí, viu? Quem come é eles, né? Ninguém não, viu? Misericórdia. Bora, vamos. Chegue. Dois ladrões. Sai da frente. Olha, eles derrubam a gente. A ração todinha no chão. Nunca vi um negócio desse, não. Rações colocadas. Agora eles ficam aí, gente, fora. Porque senão eles bagunçam com tudo. Eu nunca vi um negócio desse. Quando chega em casa, tudo, tipo, virado de cabeça pra baixo. Eles derrubam tudo. Tudo, tudo mesmo. Entendeu? Então comenta aí, galera. Certo, você já ouviu assim, por isso que a gente vai começar agora a ter um pouquinho mais de atenção sobre isso, para ficar tudo certinho, né? Para ter saúde e para ela fazer uma boa gestação futuramente, né? Bora, minha filha! Olha por aqui. É meia hora só assim. Meia hora só daquele jeito. Então vamos lá, galera, vamos embora. Acabamos de chegar, meu povo, no médico. Agora vamos entrar. Rapaz, fala a verdade, estacionando. Tem umas vagas apertadas da bexiga que eu nunca vi na minha vida, não. Ave Maria, um negócio apertado da bexiga, velho. Nunca vi um negócio desse, não, meu povo. Achei logo que morre de fome é pro horário de chegada. Cadê morre de fome? Deixa eu ver. Qual é a senha? LCSC3, né? Não. Você tá aqui, é diferente. Oi? Número da senha. Da senha? LCS3. O número? Então, LCS3. No 3. É. Ah, eu pego logo. Mas aqui é a senha. E você vê o porquê? É? E você vê o porquê? Segurança. Vai fazer também, é? Exame de lâmina? É. Estamos agora só aguardando. Assim, número 4. Será que é a sua quarta? Não, aqui é aqui, a senha aqui. E por que aqui tem número 4? Número 4 deve ser a sala. Número 4 lá dentro, não é não? Deve ser a sala lá dentro, o número 4. É verdade. É? Eita, você é inteligente. É. Aprendi com a minha sogra. meu povinho, terminamos. Morta de fome já tá ali. Estamos esperando ela aqui. É, Furunco? Tá esperando ela lá. Ô, velho, o bicho é ignorante demais. Nunca vi um cara mais ignorante. Rapaz, eu tô bonito aqui, olha que coisa mais linda. Olha, Furuco, tá bonitão aqui, olha. Top mod, olha. Os braços de mod, quando vê um negócio desse, ela me mata. O que é que você quer, Furuco? Esse negócio aí, vamos botar pra tirar esse placa aí. Isso aí? Aí não é um papel não, filho. Aí é o teto solar do carro. Aí, mano, é o painel do carro. Ô, é pra dizer que é idoso, entendeu? E aí, mod de fome? Nos dê notícias sobre esse ocorrido aí. Tudo ok. Tudo ok?
Ela falou alguma coisa sobre, por exemplo, se a gente for tentar ter filho, se tem algum problema. Tá tudo normal, que pode gerar filho normal. Só passa outros exames, né? Que é ultrassom, mamária, das axilas, da tireoide. Pra ver se tá tudo ok, é, né? O que eu fiz hoje tá normal. Aí, galera, graças a Deus. Será que vem um biligudinho aí, meu povo? Um biligudinho. Ela não disse não, nada que não pode comer muito, não? Não. Não disse nada disso. Ei, Furuco, será que... Eu não vim pra nutricionista. Pai, não falou nada disso, não. Por quê? Porque ela é rara, deixa eu chegar lá embaixo. Vai lanchar. Quem quer lanchar é você. Ele não comeu. Você almoçou? Hein? Você almoçou? Almoçou, ele não almoçou não, rapaz. Vamos lanchar ali um pastelzinho, meu povo, agora. Olha ele olhando o papel já aí. Tá tudo ok, vou dar ponte de balas. Olha aí, aí paramos pra comer. Se não, tudo culpa sua, viu? A moda dele aqui, aí. A modinha dele aí, é, combinando aí. Olha o look. Look, receba. Eu receba. Como é o nome dessa moda? Só tem essa. Só tem essa por quê? Destroyed. É Destroyed, né? Destroyed? É porque tá destruída. É destruída. Agora eu vou mostrar aí o gatão. Se liga como tô. Esse óculos é meu, pode tirando. E pode tirando. Receba aqui. Receba o quê? A potência. É mesmo. Tá por fora, mano. Acabou de chegar aqui nossas coxinhas. Aí eu te pergunto, meu povo, comenta aí embaixo, dessas três coxinhas, quantas é minha? Passa aí, vai, quero ver se é alguém que alguém adivinha. Leva em consideração que eu tô comendo pastel. E é? Boca de titânio. Misericórdia. tá comendo linha, meu filho, você? Olha, meu povo, diga, quero ver quem adivinha aí, dessas três aí, quantas são minhas? Eita pelanca, mal de fome. Caiu um negocinho dentro do meu coisa aqui. Olha. Olha, tirei. Tirei. Chega, tirei. Tirei. Um bagacinho, acho que foi daqui de cima que caiu. Caiu aqui Como dentro. Não, quando você for ver. Pera aí, minha amiga. Já a abelha já levou as coxinhas. Acabou. Tem abelha aqui? Tem, por causa do caldo de cana. Ai, mesmo. Ei, coma devagar, minha amiga. O povo vai dizer o quê? Você tá morrendo de fome? Coma devagar, oxe, pra que esses azedumes todos. Misericórdia. É pastel, é? Não. É pra ver. É isso aí, meu povo. Já chegamos em casa. Todo mundo tranquilo, bem, graças ao Senhor. Tudo na paz do Senhor. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já vai se inscrevendo no canal, tá certo? Ativa o sininho, que isso aí ajuda bastante a gente. Deixa o like, tá bom? Porque a gente tá começando agora essa nova etapa. Vem muita coisa boa aí pra vocês. Vocês vão amar a brincadeira. É só diversão. Vai ser incrível. Incrível mesmo. E lembrem... Modo de fome, está totalmente bem, tranquilo. Então, no dia que a gente for começar o nosso projetinho de bebê, graças ao Senhor, ela tá bem, tá certo? Simbora. Valeu, beijão, tchau, tchau e fui!